Bom dia, rapaziada. Tá aqui uma brincadeirinha aqui, ó. O novato ali, arcanjo. Aí, ó, arcanjo aí. Dentro do ninho ali, ó. Dá uma puxadinha nele pra ver até onde ele vai. Cantou, ó. Brincadeirinha boazinha. A galinha boazinha aqui. Brincadeirinha só pra testar as mexidas. Juntou agora, já mexeu. E tá ali arcanjo, viu? O pessoal tá por ali, tá comendo. Tô cantando, hein? Tô cantando e cantando. Não tô muito rápido, mas é a primeira vez dele aqui. Tá saindo bem. Cuida pra cuidar.